foda é que a próxima chuva vai vir na sua mãe, né? Vai agora de cima, tá? Uhum. E ia comprar a cidade em geral dele. Eu lembro. Não, o Denise veio falar, pega teu muro e compra. Ô, nós vamos ter que erguer um muro aqui. Vamos catar umas pedras e vamos erguer um muro aí pra não pegar a casa do sua mãe lá. A piscina tá intacta, né? Ô, se não quebra aquele muro ali, olha toda a água que tá vindo aqui. Isso aí é porque Deus é bom, meu, querendo ou não, né? Vai conseguir mexer a fundo, cara. Ô, tá louco. Mas demorou pra isso acontecer, né? Ah, pior que eu vou ter tempo, cara. Foi. Vai, coitado do cara, perdeu tudo. Ah, vai entrar um monte de água agora. Não tem o que botar ali, né? Eu botei o que dá pra botar. Tu ergueu o que dava pra erguer? Olha só, meu. Eu acho que eu não vou trabalhar hoje. Vai, deve estar tudo alagado e pizzaria também. Essa daí é. Uma porta de casa. Uma corda pega do mar, né? Acabou, vamos. Aham. Tá lá, ó. Vai demorar um pouquinho, né? Mas e o número do jornal vai Vamos subir? mandar um contato depois aqui no YouTube. Vamos mandar nós pro jornal. Eu vou dar uma ligada.